Olá, seres humanos, muito bom dia. Hoje eu apareci do nada, né? Mas eu vou pro porto pela primeira vez. Eu vou filmar lá como as coisas que eu vou andar. E, bom, já começamos bem, que eu já perdi o ônibus. Cheguei 2 minutos atrasado, ele já tinha saído. Mas já remarquei, vou pegar outro aqui. Era pra eu sair às 6h45, eu cheguei às 6h47. Me atrasei um pouquinho assim. E aí tive que comprar outra passagem. Agora eu vou no busão das 7. Já vai dar 7 horas. Então eu vou filmando pra vocês, tá? Beijo. Até já. Cheguei no porto, meu povo. Acabei de sair da estação aqui, ó, de comboio. De ônibus. Olá. Olá. E é meu povo. Agora a gente tá indo na Torre dos Clérigos, que fica ali. Que tem uma árvore na frente, não dá de ver agora, mas a gente tá indo lá. Diz aí de novo. Oi. Eu não falei mais cedo porque a gente tava numa praça comendo e esperando a boa vontade do sol aparecer. Agora tá quente pra cacete, mas ok. Ali é a Torre dos Clérigos. Meu Deus, que bonita. Eu vim no museu da Universidade do Porto. A gente tá vendo a exposição de Passos de Ferreira. E é tudo muito bonito aqui, olha. Estamos acabando a exposição aqui. Já vamos embora. Oi. Mas aqui é muito bonito o museu. A gente saiu já do museu. Ali, ó, menino. Estamos indo para um shopping. Estamos passando na frente de um hospital. Bom, segundo o Google Maps, isso é um hospital, e segundo aquela placa ali também, né, em vários idiomas, inclusive. O Centro Hospitalar do Porto. É o Museu do Centro Hospitalar do Porto. Ou seja, é um museu, isso aqui não é um hospital. Mas enfim, tá fechado. A gente tá indo num shopping pra ver se carrega o celular, porque meu celular já tá em 20%. Ele é aberto de segunda a sexta-feira. Ele é aberto segunda a sexta-feira. Olha, se eu não tivesse passado para genética e biotecnologia, eu ia estudar aqui, ó. Nesse edifício. Bem no centro do Porto. Bonito, né? Pois é. Também achei. Nunca tinha vindo aqui. A gente chegou no shopping, mas eu não acho que eu posso estar filmando, então eu vou falar rápido só para fins de entretenimento público. Ainda demorou quase meia hora para achar esse shopping aqui, achamos. Bom, a gente achou o shopping. A gente queria para o elevador. A gente queria para ver se encontrava alguma tomada para a gente carregar o celular. Mas a gente não encontra tomada no shopping. A praça de alimentação não tem nada. Não sei, talvez o celular descarregue e eu não saiba o que fazer. Pois é, menina. Tô aqui no shopping e
Não achamos uma tomada que funcionasse. Achei duas tomadas, mas nenhuma tava funcionando. Ele já tá em 10. Daí daqui a pouco ele desliga. Não vai demorar muito. Eu tenho que ir atrás de alguma coisa. Também vou atrás de comer, né? Bom, gente, eu finalmente encontrei uma tomada lá no shopping. E fiquei lá sentada monitorando ela, o guardião não me botou pra fora, portanto eu não estava errada. Daí eu troquei de roupa pra tirar novas fotos pro meu Instagram. Porque, né, precisamos de fotos. Então, vou andar agora enquanto que eu já tenho bateria de novo pra mostrar pra vocês. Abraço, até já. Acabamos de almoçar. Um limão inteiro e sushi. Tava bom, mas tava pouco. Mas tá bom. Vida que segue. Agora a gente vai daqui lá pra ponte. Vai tentar chegar lá na ponte, que eu não sei onde é que fica. E depois a gente vai pra casa, porque, né, já vai ser o que, mais 7 horas. A gente vai gastar o tempo que tiver lá por perto da ponte, depois a gente vai pra casa. Bom, depois de quase 20 minutos andando, ainda faltam 19 para chegar na ponte. Mas a gente tá naquela praça que eu mostrei no começo do vídeo. Só que agora é de outro ângulo e com mais pessoas. Era para lá que foi. É, eu mostrei para lá. Agora a gente tá para cá. Olha que bonito. Que bonita sua roupa. Roupinha muito louca. Eu queria muito andar naqueles carrinhos ali, ou aqueles ônibus. Só que eu acho que é caro, então eu não vou, porque eu sou um ser humano desprovido de dinheiro. Então, né? Vamos trabalhar com o que temos. O que temos é a perna e nós vamos andando. Mas tô quase lá. Chega lá, eu aviso. Cheguei numa estação do comboio aqui, olha. Coisa mais linda. We are the champions. Finalmente, meu povo, chegamos na ponte. Puta que pariu. Demorando pra cacete pra chegar aqui. Eu não acredito. Cá estou eu. Estou cansada, destruída. Pois vou ficar aqui até a hora de ir embora, porque, né, eu mandei isso tudo pra ir embora de boa. Meu Deus, que bonito. A gente pagou um bondinho pra descer aqui, ó. Um bondinho não, como é que é o nome disso? Olha lá. Pronto, tá eu e o Little Boy aqui. No bondinho, meu Deus!
Um teleférico. Descemos bondinho, galera. Ali, ó. Não é bondinho o nome, mas tá bom. Ai, cadê? Ali em cima. Descemos bondinho. Estamos na margem do rio. Ali era a ponte que a gente tava. Agora a gente tá aqui embaixo. Andando pra ver o que tem aqui de bonito. Tô tirando um monte de foto. Tá saindo boa, é outra coisa, né? Porque eu não tô enxergando nada. Mas estamos tirando, tá, mano? Olha como é bonita a vista daqui. Então, gente, a gente pegou o teleférico e ganhou um negócio pra testar vinho, né? Daí a gente veio provar, ó. Eu tô provando um vinho tinto e o meu namorado um vinho branco. É bom. Puta merda, é bom. É muito bom. Eu ficava bêbada, fácil isso aqui. Tá, meu povo, terminamos a prova dos vinhos. Tô bêbada não, mas a terminamos, também só que ela tá aquele bolinho lá do vinho. Que eu não sou muito fã de bebidas. Bebi o vinho, mas não gosto do vinho direito. Mas de todas as bebidas é a única que eu bebo. Então, a gente veio provar os vinhos, já provamos. Agora a gente vai pegar o teleférico de novo pra subir e começar a caminhar de volta pro terminal de busão pra poder voltar pra casa. Meu povo, a gente já tá voltando pra estação do busão. Aí a gente veio aqui no McDonald's Imperial do Porto, que é um dos mais bonitos, acho que do mundo, da última vez que eu li. Vou mostrar pra vocês. Pra estação, a estação é lá pra trás. A gente tá num parque comendo o que a gente comprou. E aí faltam 45 minutos pra gente ir pra casa. Então tá tudo bem. A estação fica aqui na frente, então tá tudo certo. Pronto, galera, já tá dando minha hora, já vou pegar o busão. Já tô aqui dentro, vim no banheiro rapidinho. E já vou pegar o busão pra ir pra casa. Graças a Deus, estou morrendo de cansaço, estou assada. Ai, tô morta. Mas valeu a pena, eu gostei muito.